Welcome to the Secoito Xijio, a course that takes drivers from the shores of Copacabana Beach to the vistas of Corcovado Mountain. I'm here to give you your first look and first drive of the spectacular 2017 Ford GT on the colorful streets of Brazil's marvelous city. Você completou sua primeira corrida. Agora, vou dar algumas instruções rápidas antes de começar sua carreira. Sua carreira passa por 5 volumes diferentes, cada um envolvendo um tipo diferente de paixão por carros. Dos hot hatches e esportivos antigos, até os carros de Gran Turismo e Fórmulas, você pilotará e colecionará os melhores carros do mundo. Mas antes, vou orientar você em uma série curta de 3 corridas de qualificação.